Uma energia positiva!
Thank you.
show que fala, né, que agora só o Periférico também vem com essa notícia boa, que é uma quadra, uma boa estrutura, e que todos vocês fazem a estrutura do Curubim no dia a dia, tá? Eu gostaria muito de agradecer a todos vocês por tudo que vocês vêm fazendo, a cada minuto, a cada canto, a cada ensaio, a cada reunião. Eu, mais do que feliz, eu saio daqui hoje, estava falando agora com o pessoal da direção, que vocês são peça fundamental em todo o nosso carnaval, e o carnaval do Curubim já começou há muito tempo, tá? É isso que a gente tem plantado, é isso que a gente tem falado para vocês no dia a dia, nas nossas reuniões. E o carnaval, o título, ele se constrói aqui, ó, com essa garra, com essa determinação, com essa união de Curubim, que todos vocês vêm mostrando para o Curubim, para todo mundo que vem conhecer a nossa quadra, tá bom? Então, muito obrigado em nome do presidente Amil, em nome de toda a nossa direção. Todos vocês fazem parte de tudo isso que está acontecendo no momento da Curubim. Muito obrigado. Não solte a mão de ninguém, só está começando o nosso ano. Caminho é o AMB no dia do desfile. Eu tenho certeza.